Olá pessoal, sou o Fernando Pacheco e essa é a nossa quarta aula sobre escalas. Dessa vez a gente vai ver as escalas diatônica, pentatônica e pentablues na quarta região do braço. Bom, como fundamental, a gente vai pegar a nota Dó aqui na casa 8. Lembrando que a escala diatônica de Dó maior também é relativa de Lá menor natural. Porém, como eu tenho uma nota Si aqui do lado, que também faz parte da escala, então eu vou começar dela. Então eu vou pegar Si e vou seguir Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, começando de novo. Ré, Mi, Fá. Agora a nota Sol, a digitação é facultativa. Eu posso pegar com o dedo 2 e a nota Lá com o mindinho. Ou eu posso fazer com o indicador a nota Sol e o dedo 3 a nota Lá. E aí, nota Si, nota Dó, e eu vou até a nota Ré. Essa foi a digitação que a gente chama de digitação fechada. Agora, digitação aberta, fazendo exatas 3 notas por corda. Então, vai ficar Si, Dó, Ré. Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi. Bom, agora a escala pentatônica. Relembrando que a gente vai pegar a escala diatônica e vai tirar o quarto grau e o sétimo grau, ou seja, a gente tira as notas Fá e nota Si. Então vai ficar Dó. No caso da pentatônica, a digitação aqui vai ficar facultativa também. A gente pode fazer o Dó com 2 e a nota Ré aqui com o dedo 4, ou a gente pode fazer a nota Dó com o dedo 1 e a nota Ré com o dedo 3. Dó, Ré, Mi, Sol, Lá, Dó, Ré, Mi, Sol, Lá, Dó, até a nota Ré. Agora a pentablues, que é a pentatônica acrescentada de uma segunda aumentada. Então, sempre que a gente chegar na nota Ré, que é a segunda de Dó, a gente vai adicionar um Ré sustenido e vai continuar a mesma pentatônica. Então vai ficar Dó, Ré, Ré sustenido, Mi, Sol, Lá, Dó, Ré, Ré sustenido, Mi, Sol, Lá, Dó, Ré. Bom, então agora a gente já tem mais três escalas para a gente poder tocar.